versões para o início da capoeira concordam em dois pontos. Ela tem suas raízes na África, mas nasceu no Brasil. Não havia necessidade de ter capoeira na África. Né? Na África, nossos ancestrais eram livres. A capoeira surge, né, pelo direito de ser gente, né, a necessidade de se fazer existir. Quando a gente começou a falar com os capoeiristas sobre o início da capoeira no Rio Grande do Sul, seu nome foi unanimidade. Gostaria que o senhor contasse um pouquinho da sua história com a capoeira aqui no Rio Grande do Sul. Tem aluno em vários lugares que começaram na Bom Jesus, né? Então, a Bom Jesus foi um dos primeiros centros de capoeira do estado do Rio Grande do Sul ali, né? Nação, nesta quarta, 10h30 da noite.